Olá pessoal que assiste o YouTube, aqui é MaryBen01 de volta com outro vídeo sobre Transformers. Dessa vez um vídeo pedido por FazerNada1, um usuário do YouTube que eu gosto muito, meu amigo, e se inscreveu no meu canal também. Ele pediu para fazer um vídeo sobre a minha coleção de Transformers, né? Então, esse daqui é minha coleção do filme, né? Eu tenho outros Transformers, mas é do Transformers Animated. E eu gosto mais só do filme mesmo, né? Então, essa aqui é a minha coleção inteira. Primeiro vamos começar pelos Autobots. Eu tenho aqui o Sentinel Prime, do Transformers Dark of the Moon. Tenho o Skids, do Transformers Revenge of the Fallen. Também do Revenge of the Fallen, o Sideswipe, Deluxe Class. Deluxe Class Bumblebee, do Transformers Revenge of the Fallen. Voyager Class Ironhide, do Transformers Revenge of the Fallen. E outro Revenge of the Fallen, também o Leader Class Jetfire. Muito legal. Ele também, o do Transformers Dark of the Moon. O Supreme Class Jetwing Optimus Prime. O meu melhor Transformer de todos. Olha que maravilha que ele é. Agora nos Decepticons, eu tenho esse Deluxe Class Brawl do Transformers 1, esse do Transformers Dark of the Moon Crankcase Deluxe Class, Voyager Class Transformers Revenge of the Fallen, Deluxe Class Bone Crusher do Transformers 1, e esse daqui é Voyager Class Transformers Revenge of the Fallen Demolisher. Transformers Revenge of the Fallen, Voyager Class Starscream e Leader Class Megatron, do Transformers Revenge of the Fallen. Aí, aqui eu tenho Transformers Revenge of the Fallen em Blu-ray. Bem aqui. E Transformers 1 em Blu-ray também. E eu acabei de comprar no submarino.com o Transformers Dark of the Moon em Blu-ray. Vai chegar só na semana que vem. Então eu gosto de deixar assim porque aqui é a cara do Megatron e aqui é a do Optimus. E aqui são os Autobots e aqui são os Decepticons. E aqui eu tenho os jogos de PS3 do Transformers. Tem o do Transformers 1. Aqui. E do Transformers 2. Aqui. E a minha tia tá trazendo lá, o chefe da minha tia, né? Tá trazendo dos Estados Unidos o jogo do Transformers Dark of the Moon pra cá, pra mim, né? Então eu vou ter a trilogia do Transformers em jogo e também em Blu-ray. Então é isso que eu tenho de Transformers. Então, muito obrigado por assistir. Se inscreva, comente e se você gostou do vídeo, goste também. Aqui é MaryBen01 falando tchau. Até a próxima.